Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui descobrindo meu cabelo, né? Primeiramente, tá muito calor aqui, então queria ele, gente. Assim que eu queria aqui, assim, tão longe. Hoje eu vou mostrar uma coisa muito legal que você já deve ter visto, que é né? Um liquidificador, do jeito que você chama. Vamos começar. Olha ele bem rapidinho, pronto. Quem entender, você já sabe como é que é. Aqui, vamos tirar tudo. Não dá pra tirar. Não dá pra tirar tudo. Não dá pra tirar tudo. Então, vou tirar aqui assim, ó. Peraí, tá? Ops, tirei. Olha, a tampinha dele vem grudada aqui, tá? A tampinha dele tem isso aqui, com medida, né? Sei lá, pra proteção. Não sei o que é isso, né? Pronto. Deixa eu encaixar de volta, porque fica um buraquinho. Vamos vocês, tá? Tá? Pronto. Aqui a tampinha aqui tá vermelha, esse negocinho. Tá parecendo eu gravando, né? Mas esse meio é a câmera, tudo bem. Pronto. Aqui dentro tem esse negócio aqui que parece que tem um negócio que tem uma vela dentro. Mas não é, deixa eu mostrar pra você. Ele é todo vermelho, tem aqui um negocinho tipo ralador, né? Tem um negócio pra botar a fruta aqui dentro e faz o suco. E aqui tem um liquidificador normal, né? Encaixa. Bem certinho. Deixa eu pôr assim, vai descer tudo certo. Vou mostrar melhor parte. Agora eu vou mostrar a parte de baixo. Ups. Depois vou mostrar a caixa. Eu vou mostrar a caixa primeiro, mas tudo bem. Vou mostrar o liquidificador. Vocês não entenderam, né? Então eu vou explicar tudo pela caixa depois. Aqui, ele tem essa rodinha. Assim que eu tava tendo o liquidificador, tá? Bonitinho. Aquele todo vermelho, na frente. Ele tem aqui o nome. Mundial, não, está um pouco sujo, né? Mas ele não foi usado, ele foi comprado agora. Aqui tem esse negocinho assim, que é pro micro-ondas, essas coisas que, sei lá, tem a velocidade, tem até a 10ª velocidade que bota. Depois eu vou explicar tudo pra vocês. Aqui tem esse trequinho aqui, que é pra prender o fio, né? O fio preto, com a boca, normal. Esse colorido também. O outro foi preto, que eu não sabia que era preto. Eu queria um colorido mais. O que importa é que chegou o liquidificador, né, gente? Eu pedi no mercado. Mentira, gente, não pedi, meu tio comprou. Não foi, então. Ai, eu tô gravando um vídeo. Olha o tamanho da caixa. Tá me cobrindo. Deixa eu pra caixa. Aqui, que é o nome mundial, né? No caso normal. Gente, o liquidificador tem 50 ml. O liquidificadorzinho aqui tem 50 ml. Tá, aqui tem o liquidificador, né? Ele é aqui. Aço inox. Aço inox. Aqui tem 850 watts. Sei lá, não sei ler essa coisa. Forte, mais potente. E aqui tem há 1 ano. Qualidade e garantia, 1 ano de garantia. Qualidade garantida, 1 ano. De garantia, 1 ano também. Fazer várias coisas com isso. Pode fazer muita coisa com essa caixa. Mundial, novo, mais mais desejado, mais moderno, modernidade, mais qualidade, mais qualidade. Aqui tem ele, que tem muito mais potência para a família. Aqui tem humor, sopa, vitamina e sopa. E aqui tem a mesma coisa, tem o sorvete, aqui, sai,
suco ou molho inspirado. Gostei. Essa foi a caixa, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei, se inscreve no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo.